Desde o dia 27 de dezembro, a Polícia Civil de Minas Gerais passou a emitir a carteira de identidade nacional em todos os postos de identificação do estado. O documento atual é um documento estadual e cada estado possui uma forma de registro. A partir da carteira de identidade nacional, o registro será único e utilizará o CPF como registro geral em todos os estados. As pessoas devem fazer o agendamento e procurar os postos de identificação da sua localidade para solicitar a nova carteira de identidade nacional. As carteiras de identidade atuais, elas têm o prazo de até 2032, mas a Polícia Civil orienta que seja realizada a troca pela carteira de identidade nacional. A carteira de identidade nacional não tem qualquer custo. A primeira via é gratuita para o cidadão. A partir da segunda via, há uma taxa a ser paga. Em Minas Gerais, a carteira de identidade nacional é emitida em papel de segurança e está disponível também na versão digital no gov.br. A nova carteira de identidade, ela será entregue no endereço informado pelo cidadão no prazo de até 15 dias úteis e a entrega será realizada pelo correio. O cidadão deve realizar o agendamento por meio do portal MG ou do app MG Cidadão. Caso o posto de identificação da sua localidade não esteja disponível para o agendamento online, orienta-se procurar o posto de identificação e realizar o agendamento no local. O cidadão deve procurar o posto de identificação portando a certidão de nascimento ou certidão de casamento original ou cópia autenticada, além do CPF. É possível inserir diversos outros documentos na carteira de identidade e o cidadão deve levá-los para a inserção desses dados. Além dos documentos obrigatórios, o cidadão pode solicitar a inserção de outras informações, como a Carteira Nacional de Habilitação, o seu título de eleitor, carteira profissional e funcional, além do fator e tipo sanguíneo. Importante também que podem ser inseridas informações relacionadas a condições específicas de saúde e a informação sobre se a pessoa é doadora ou não de órgãos. As pessoas que não possuem o CPF podem procurar o posto de identificação e lá será feito o registro no cadastro de pessoa física e será possibilitada a emissão da carteira de identidade nacional. A Polícia Civil orienta as pessoas a procurarem os postos de identificação nos próximos meses e solicitarem a emissão da carteira de identidade nacional. Não há qualquer custo e ela possibilita a identificação em todo o território nacional.